sua vida. Então sejam bem-vindos a mais um MantraCast, um programa pertencente à grelha da Rádio Movimento, em que quinzenalmente convido poetas e outros artistas para uma pequena conversa onde falamos dos seus projetos e da pessoa por detrás da arte. A Rádio Movimento tem este programa, o Mantracast, como outros, se não erro, 30 e poucos programas que semanalmente Uh, vos proporciona um momento humano, um momento inclusivo. Ora bem, hoje a minha convidada é nada mais, nada <laughs> menos que a Giselle Casimiro. Olá. <laughs> Giselle, uh, gostava de começar as coisas de uma maneira um bocado diferente. Uh, lançaste recentemente este livro, uh, Gis, juntamente com, com mais o um livro. Este aqui, o Gis, é um livro Uh, de poemas, uh, mas também lançaste juntamente com ele o Estendais, que é um livro de crónicas. de crónicas, exatamente, que é mais de leitura, mais de. Vamos lá ver. Uh, mas, Gisele, gostava que começássemos a emissão um, a declamar um poema uh, do próprio livro. Eu também, posteriormente, vou, vou declamar, mas gostava de por te ouvir antes de te apresentar. Uh, que é mesmo assim, que é para o público saber quem é esta senhora? Bom, posso dizer duas coisas assim muito rápido e depois, mais tarde, ler outra. Uh, os dois finais, talvez, são só uma frase cada um. E um diz: Quando pesa uma cicatriz, e o tempo uh, a escreve a giz. E a outra diz: As flores duraram mais que o esperado. Eu também. Hum. Obrigado, Gisela Casemiro. <laughs> Obrigado, Gis. Um ótimo livro que aconselho vivamente, foi uma leitura fantástica. Um, e Gisela Casemiro, ela é escritora, artista, tradutora, performer e, art e ativista portuguesa que conta com três livros editados: A Iruzão, um, que é um livro de poemas com o prefácio de André Tecedeiro pela editora Irrital. Uh, lançado no ano de 2018. Uh, depois temos o Giz, que é o livro que um, estamos aqui uh, a promover, de certa forma. Uh, e em uh, juntamente com, com o Giz, lançou no mesmo ano, 2023, o Estendais, que não é de poesia, mas é de crónicas, que conta com o prefácio de Lia Pereira, uh, pela editora Caminhos. O Giz é lançado pela editora uh, Urutau e conta com o prefácio. De nada mais nada menos que o Grande Emicida. Um, Gisela é membro fundadora da UNA, da União Negra das Artes. Uh, e antes de continuar com, com a tua biografia, gostava que falássemos um bocado desta, deste teu projeto que, do qual és fundadora, não sei se é fundadora única ou, ou juntamente não, com, com mais pessoas. Não, não, é uma união. Já é o nome já nos diz que. Uh, são muitas pessoas envolvidas e nem sequer foi uma ideia minha de todo, sim. mas uh, fui uma das muitas pessoas, uh, artistas, produtoras, uh, técnicas, curadoras e muitas outras que, atores, há muitas pessoas de muitas profissões ligadas à cultura e às a artes sim. que estão na UNA e muitas também são académicas. Um, e, portanto, foi a necessidade de criarmos uma plataforma onde nós nos pudéssemos Encontrar, reconhecer, mas também ser encontrados e um, nos protegermos e também tomarmos medidas e implementarmos uh, dentro do de, de possível uh, medidas que, que tornassem a forma como as artes em Portugal são feitas, como os capitais são distribuídos e tudo mais, como as pessoas são tratadas, e tudo isso se tornasse uh, melhor, mais representativo, mais justo. Então, é por isso que Sim, a, a UNA um... serve também, claro. Exatamente. Para nos exprimir uh, com dignamente não encontrar é? Enquanto artistas, dizer não, nós estamos aqui e o nosso trabalho tem valor. Uhum. Uh, mas a UNA é uma plataforma que, que foca no, nos artistas? Uh, costumam fazer eventos, exposições? Uh, como é que funciona uh, a instituição? Ou, é uma a, associação. Uma associação, desculpa. A UNA uh, dialoga com uma série de instituições. Um, com as quais vem vindo a colaborar, a uh, nena é bastante recente, mas uh, a verdade é que já conseguiu, uh, através dos seus esforços também, e obviamente tendo a haver sempre uma abertura por parte das instituições, uh, uma abertura ao diálogo e à mudança, uh, já se conseguiu transformar ali uh, as regras, por exemplo, no caso da DG Artes, de, de criar. Uma espécie de, de cota, um, um elemento de avaliação que garante que nós, não só as pessoas uh, racializadas, são incluídas uh, nos projetos, como são incluídas desde o início. Uhum. Muitas vezes não acontecia, como a também já conseguimos estar também nesses lugares de tomada de decisão, tem a ver com, com isso. E muitas das pessoas da UNA uh, não estão só na UNA, muitas delas de já vêm de outras associações, portanto já têm essa experiência acumulada. Uhum. E uh, algumas até já criaram associações, entretanto, já estiveram em associações, para além da UNA, e entretanto já criaram as suas próprias associações. Uhum. Portanto, é, tem sido assim um movimento uhum. muito bonito e muito uhum. interessante de ver. E consegues uh, exemplificar-nos um, um projeto que tenha saído uh, através da associação UNA, ou Nós que a UNA tenha possibilitado que. Não, não, ou seja, nós temos, como disse, esta questão da, da artes, eu creio que é super importante. Uhum. Um, um, uma cláusula que diz que, que há uma percentagem da avaliação que depende de ter as pessoas racializadas. Portanto, da tua, da tua proposta, do teu projeto de ser, de ser inclusivo. Eu acho que isto é super importante. Uhum. Uh, acho que só, só por aí. Mas depois há muitas pessoas que se vão cruzando e vão, são, são tantas coisas, são muitas áreas... Um, agora estamos em diálogo também com as bibliotecas de Lisboa, por exemplo. Mas isso são coisas que estão, as coisas estão, estão a ser construídas. Nós uh, vamos ter também, ganhamos um, um projeto da DG Artes, que é o Terreiro. Vamos começar a fazer uma série de, de projetos, mas são muitas pessoas que depois vão dedicando a diferentes coisas dentro e áreas dentro da, da própria UNA, não é? Portanto. É uma questão de irem aguardando e estando atentos União Negra das Artes, temos site <laughs> temos Instagram, temos as redes e vamos sempre anunciando e também somos uma plataforma em que uh, nós vamos divulgando o trabalho dos, outros, dos, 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 dos nossos artistas, artistas dos artistas da do UNA sim, sim, sim. que nós somos a, os artistas e, e agradecemos imenso por essa iniciativa um, e esperamos coisas grandes e, e benéficas para, para todos que não é só Uh, quem não é favorecido, não é? Um, Gisela. Sim. É também autora do texto, de, texto e dramaturgia de A Casa com Árvores Dentro, encenada por Cláudia Semedo, que é uma figura bastante conhecida, um, e que é uma história de uma família peculiar uh, forçada a partilhar temporariamente um lar construído a partir das profundas fraturas sociais e discriminações várias. Casa com árvore dentro assume-se como, como um espetáculo que pretende inspirar e pensar sobre o medo, o preconceito e tudo que preferíamos não lembrar que ainda acontece. A partir da definição de casa proposta por Chevalier, um, já agora Chevalier, eu estive a pesquisar e, e veio-me vários nomes, não sei especificamente. Tem a ver um, com vi um, o Dicionário de Símbolos, essa definição. Dicionário de Símbolos? Uh, o que é o Dicionário de Símbolos? É um livro icónico que recomendo a toda a gente uhum. e que tem, é isso: é um dicionário de símbolos em que tens uh, uma compilação de símbolos, de, de objetos, de coisas e a importância, o seu significado em, na história, em diferentes civilizações, para diferentes povos. Uhum. E é uma referência quando tu queres. É? As palavras, temos esta questão da simbologia dos objetos, do, das imagens, então é uma ferramenta de trabalho e de conhecimento, claro. Ok, claro, sim. Um, casa com árvores dentro assume-se como um espetáculo que pretende inspirar e pensar sobre... uh, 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 uh. Uh, o espetáculo. Usa, por exemplo, a cama como elemento central, uh, símbolo de lugar de nascimento, de amor, de enfermidade, de morte. Já o telhado é a cabeça e o espírito, o controle da consciência, enquanto o exterior é a máscara e a aparência. Acrescenta-se a casa como eixo, sabedoria, vida, como suporte, esqueleto, veículo de memórias passadas, matéria a partir do qual os elementos da casa são feitas. Remata-se como uma questão. O que fica quando estas partes se movem? São destruídas ou sofrem erosão do tempo e dos elementos. Uh, a peça em si uh, foi estreada no Teatro Municipal da Amélia Rei uh, Colasso em 2022 e apresentada no Centro de Arte do Ovar em 2023, continuando uh, desde então em digressão. Uhum. Uh, de, uh, de momento, a Gisela <laughs> faz apoio à dramaturgia do espetáculo Backface, de Marco Mendonça. Um, que tem uh, data de estreia Para novembro deste ano O Festival uh, Alcântara Vai estrear no, a... no TBA uhum. e é Dentro do Festival Alcântara uhum. um, E que é um espetáculo a solo Uma conferência musical Entre o stand-up e a fantasia Entre a sátira e o teatro físico Entre o burlesco e o documental Partindo da experiência pessoal pessoais e de história do Blackface como prática teatral racista, desde as suas raízes nos Estados Unidos aos casos portugueses. Uh, o Marco Mendonça procura os limites do que pode ou não ser representado num palco. Uh, e, e é isso. E como disse inicialmente, a peça vai ser apresentada no, no Festival Alcântara 2023. Uh, Gisela, nos últimos anos, contribuiu regularmente com crónicas para o Hoje Macau, Boala, Contemporânea, o Gerador e 74. Publicou ainda na revista Fair. Foi uma das tradutoras, tradutoras do, para português do livro Venceremos, uh, com a editora Falas Africanas, em 2020, uh, que reu, livro este que reúne discursos escolhidos de Tomás Sankara. Uh, um livro que eu tenho em casa, por acaso não comecei a ler uh, Mas curiosamente <laughs> Hoje enquanto fazia a, a pesquisa uh, Vi que foste uma das uh, Tradutoras um, Até Acho que uh, foquei aqui Traduzi isto um, Era cerca da página 90 e qualquer coisa E Agora não tenho aqui qual seria O capítulo o nome Mas era qualquer coisa a ver com as dívidas uhum. Sim mas pronto uh, Para Gisela, a sua obra é sobre pessoas, a memória, o cotidiano e a natureza. Está a construir o seu próprio museu, onde se coloca no lugar do Outrem, através da fotografia, uh, pois defende que qualquer pessoa poderia ser, precisamente, o trem na arte e em qualquer parte. Uh, li uh, as obras de Ilusão e Gis, uh, tendo-me focado mais as perguntas na última, um, e o que eu sinto do livro é que Giz é vida, um risco. O livro faz parte do todo que é Gizela e, e divide-se em três partes. Digam os seus nomes, um olhar que eu interpretei como para fora, uh, uma solidão em forma de árvore, um olhar para dentro. E certa manhã, Gizela Casimiro acordou de sonhos, sonhos intranquilos, um olhar de olhos fechados. Uh, como uma espécie de continuação do seu livro Ilusão. Uh, Sentir que ler Giz é uma é ler carne entre as linhas com poemas sem filtros, curtos ou longos, sempre grossos. e está cá uma breve biografia <laughs> da Gisela Casimiro. Uh, como habitual, uh, vou começar a, vou começar, vou continuar a emissão a uh, declamar um poema da minha autoria. O dela Mantra. E hum, o poema que eu escolhi para, para esta emissão chama-se Farinha Preta. Olho para o meu lado e não somos farinha do mesmo saco, mas o outro lado continua a me pôr num. Passamos a vida toda a lutar para não cabermos em um, porque o outro lado não se põe no meu lugar. No preto e branco somos iguais, mas quem olha pela justiça separa as cores o preto nunca estará em branco e as cabeças a preto e branco pintam o preto como mancha vivemos na era da mentira e toda a verdade conhecida é produzida pelo único ser capaz de verdadeiramente camuflar a ira é enraizada na cria desde a semente ao rebento e coração com ódio não dá flores só dores cabeças sem luz pintam o, tiram o brilho da minha pele sem ver que ela, tal como a escuridão deles, vem de dentro com estímulos de fora. O preto chora e colabora para uma história com borras, escravizados no passado e enclausurados no presente, dentro de estereotipos fomentados por nós. Não somos farinha, somos poeira do meio onde vagueamos, somos poeira tão suja quanto o ar que respiramos. Nos subúrbios ele é poluído, trazendo a suor e segregação. Antes prisioneiros e hoje reféns do fim do mês, mês a mês com contas para contar e ainda temos de amar. Sem amor à vida, porque ela nunca nos sorriu, perde-se o pavio e vais-se atrás dos portes, fazendo mais cortes na tela mal pintada. Mentes captos capitam e mentem sobre o que lhes convém, a separação. Criminosos aos olhos de quem viu e com certeza verá da experiência. A essência de quem é igual ao resto. Fui manchado por um, mas nunca manchei ninguém. Sou farinha e encontro enquanto o outro lado como o bolo. Tira-me dos ingredientes. Resta-me rezar para que quem lê a história e receitas dê, dê pela minha falta. Negro. Obrigado. Gisela. Obrigado, obrigado meu algum perigo em dizermos quem somos? Acho que não. Acho que o perigo é não dizermos, mas mais do que não dizermos, não sabermos quem somos. Hum. Se não sabermos quem somos, não podemos dizer quem somos. Sim. Uh, Gisela, uh, falando de inspiração, uh, sendo tu uma pessoa que, que é bastante plurífila, plurifla, plurífila, plurifla. Uma pessoa que faz bastante coisas. Qual não é a tua explicação, mas qual é a tua visão da origem da inspiração? O que é inspiração? Um sentimento ou uma fórmula? Acho que acho que é uma parte pequena do que é a criação. Do que é a inspiração. Sim. Sim. a inspiração que é, trabalho, é mais é mais trabalho e que é disciplina uh, e, mas acho que é importante imaginar mais do que talvez ser inspirado por acho que ao é, momentos em que nós só temos no uh, nosso trabalho uh, mas sobretudo a, a nossa visão acho que é preciso ter visão e aplicá-la e não desistir e imaginar imaginar muito conseguir ver as coisas a acontecer tentarmos sentir como se elas já estivessem a acontecer mas a inspiração pode vir de algum de qualquer lugar na verdade e assim de uma coisa súbita inesperada que nos surpreende que nos diverte que nos encanta ao menos um, que tenha assim muitas epifanias, de repente e, mas também temos de estar presentes, temos de estar lá disponíveis para que ela nos encontre, não é? Temos de procurar, temos de estar disponíveis para que ela nos encontre. E às vezes ela vai encontrar-nos a trabalhar. Sim, uma é das isso. minhas perguntas <laughs> quanto à inspiração é se há ingrediente. Uh, mas o ingrediente da criação uh, está em todo lado, não é? Está em qualquer lugar. Acho que sim. Sim, nota-se. É bem... nós também, não é? <laughs> Temos muitos recursos, a questão é conseguir usá-los e não nos deixarmos talvez limitar. Hum, há muitas coisas. Há pessoas que trabalham a vida inteira sobre a mesma coisa. E nós vamos ver em diferentes fases daquilo: não é? dentro, fora, muitas perspectivas. A criação é uma visão de fora? Não sei. Não sei. É uma pergunta ou uma afirmação tua? É uma pergunta. Não sei, não pensei nisso assim. Ok. Uh, e Gisela, já alguma isto, Esta pergunta eu me lembro que eu, que eu escrevi a escrevi a ler A Ilusão, um, que é o teu primeiro livro de, de poesia. Um, mas pronto, já alguma vez, metaforicamente, mataste um ser vivo? Bom, está aí um texto que, fala, que diz isso. Mas não sei, não, não sei se é metafórico. Não, não. Podemos ficar assim, suspensos no ar, okay. uh, Gisela. Um, lendo uh, o, o Gis, principalmente no, no último capítulo em que falas dos teus sonhos, um, uh, qual é o significado dos sonhos? Um, achas que elas têm uh, algum um, fundo? Ou, um, como é que explicas os sonhos? Acho que há diferentes coisas. Acho que há um lugar de, de nós estarmos conectados conosco mesmos e com partes de nós muito profundas, e os sonhos nos revelam isso. Uh, mas depois também há sonhos que têm a ver Só com aquilo que aconteceu naquele dia E alguma coisa que nós vimos na televisão Ou que alguém nos contou E de repente aparece ali numa camada Talvez mais superficial Do sonho, não sei, não sou expert Em significados de sonhos não, Tento não. perceber o que é que eles podem ou não Há uns que têm significado Outros não têm Há uns que são mais recorrentes Outros são pesadelos Entender se alguns sou eu a tentar resolver alguma coisa Que não consigo resolver quando estou acordada um, outros são só uma saudade imensa, outros são uma, uma tristeza profunda, portanto, são diferentes coisas. E, e eu anoto os meus sonhos, escrevo-os, lembro-me da maior parte deles, uh, gosto de falar Sim, sobre é uma, eles. É uma versão, gosto... porque eu quando acordo há aquele clique que raramente lembro dos meus sonhos. Maritário. Às vezes não me lembro quando acordo, vou-me lembrando ao longo do dia, ou não me lembro logo de tudo, ou não me lembro. Lembro-me da sensação, não é? Aliás, eu no livro há muitos momentos em que eu digo não me lembro de mais nada, por facto não me lembro de mais nada, mas às vezes já consegui descrever muitas coisas em pormenor. Mas acho que nos ajuda a perceber alguns padrões também na nossa vida, algumas procuras, algumas coisas que não são negociáveis, acho que são uma outra forma de intuição também. Então, acho, acho que é interessante. Sim, mas é bastante interessante a forma tão descritiva como consegues-te lembrar dos sonhos, porque, de certa forma, demonstra o quão vívidos eles são, não é? É verdade. Um, Gisela, sentes-te a quantos passos do que queres alcançar? Dos sonhos, lá está. Hum, não sei, acho que os sonhos nós também, nós somos seres humanos nós temos de ter essa ideia de evolução de progresso, não é não, não podemos ficar se não ficamos insatisfeitos se estivermos só no mesmo lugar em princípio, depende das pessoas mas pelo menos <laughs> estou a falar de mim agora uh, é, quando nós realizamos um sonho uh, parece-nos temos de criar outros sonhos, maiores, melhores, diferentes que também vão acompanhando as, as fases da nossa vida, aquilo que nós estamos pensando aquilo que precisamos no momento um, quem idealizamos ser Ou como queremos que a nossa vida seja de, Daí a um tempo Então talvez Não sei, acho que, que é preciso continuar a sonhar Claro, o e sonho, concretizando O sonho é uma constante evolução <laughs> um, E Gisele, falando mais na, Sobre o GIS Há referências a, a vários autores Sendo uma delas Alice Walker eu queria te perguntar o que representa Alice Walker na tua arte ou na tua escrita ou na tua inspiração? Um, bom, representa. Um, é Primeiro, é uma grande escritora, poeta, romancista. Um, foi ela que cunhou também o, o, o termo de colorismo. Uh, portanto, já só por aí uh, E é autora de um, de um livro que eu adoro Que li muitas vezes, que é Cor Púrpura já O filme também vi várias cinema, vezes sim. sim, já há muito tempo Eu vi assim muitas vezes Agora vai até haver uma nova versão hum. um, e, e isso, mas gosto muito da poesia dela Agora quando estive Há poucos anos eu faço sobre isso Quando estive em Berlim comprei vários livros de Alice Walker um, e, e, e alguns deles nem são, são sim Uma espécie de ensaios Uhum. Hum, e pronto, e de vez em quando vou lendo a poesia dela E A Cor Pura foi um livro que eu trouxe Que eu não tenho, que é muito engraçado Eu não tenho este livro Mas trouxe muitas vezes a biblioteca Era um livro que dava-me muito gosto de trazer E reler, e encontrá-lo E então está é, assim naqueles pequenos livros que, Naquela lista de livros que eu nunca comprei até hoje Porque tem essa memória afetiva com o estar na biblioteca e trazê-los para casa e devolvê-los e trazê-los de novo e lê-los às vezes que eu quisesse, mas sempre com essa ligação com a biblioteca também. Então. É isso acho que é um, é um a acordo próprio, é, um, é, um, é um texto icónico, não é, por isso é que até ainda hoje, não é na música uh, Alright, o, o Kendrick Lamar cita uma personagem, a personagem Sofia, que no filme é representada por Oprah Winfrey. Uh, na, no início da música que ela, em que ela diz All My Life I Had to Fight. All My Life I Had to Fight. Uh, obrigado pela tua resposta, Gisela. Um, agora gostava de, de ler um, um poema uh, que está presente no Gis. Um, poema este que chama-se Árvores. E que achei lindo, poderoso. Forte. Ah, quando enforcavam negros, eles baloiçavam nos ramos do carvalho. Os pés não tocavam o chão. Quando eu era criança, baloiçava nos ramos do salgueiro. Os pés não tocavam o chão. Quando escolhiam árvores, elas nunca podiam decidir. Os negros também não. Quando eu era criança, colecionava as espíritos e Deus falava no vento. Quando leio Alice Walker, a música é prece e mapa, Deus fala no livro. Quando leio Toni Morrison, sou voz e não o boneco do ventrígulo. Quando afago as rastas de Alice Walker, o chicote não quebra a costela, ao espírito também não. Quando voo nas rastas de Tony Morrison, eles não tocam o chão, a dignidade também não. Agora já não enforcam negros, porém, só as árvores deixaram em paz. A paz de não reparar só é comparável à de nunca ter sabido. Mas eu prefiro saber e prefiro ter sido. Agora só coleciono pessoas, mas ainda sou negra de campa fiz a casa das mãos páginas a Deus perdoou aos negros sorriu as árvores subuas uh. Alright um poema que está no livro Gis da Gisela Casimiro um... Obrigada pela leitura. <laughs> Obrigado eu pela, pelo poema. Uh, mas Gisela, gostava que me falasses um bocado do, do livro, da capa, que é bastante interessante também. Mostra uma pequena menina a subir uma parede. Um, podemos começar são pela. Duas. São duas meninas, na, na capa e na contracapa Uh, mas pronto, é, é curioso porque elas estão a, a subir uma parede E uh, como é que isso pode-se um, traduzir Ou pode-se conjugar com, com a temática do, do livro? O livro tem muitas temáticas, não é? Uh, quando vi, na verdade, esta foto É uma foto da autoria de Ricardo Falcão Que é, que é um grande amigo, já de há muitos anos E que... Um, para além de ser pai destas duas meninas um, da Fátima e da Mariana uh, também é antropólogo e é realizador e é uma pessoa que, que viveu muitos anos no, no Senegal e, um, e tem uma relação muito forte com esse país e na verdade ele já tinha uh, quando o Erosão uh, foi traduzido para Mandarim uh, a capa essa capa uh, há uma capa a cores que já é uma fotografia que o Ricardo tirou no Senegal um, portanto esta é a segunda uh, foto de capa que ele tão gentilmente me cede e quando vi esta fotografia achei que era, tal como a primeira achei, não, eu preciso desta foto uh, como capa de, de um livro meu e para mim é super importante que estas duas meninas possam ver ali, reconhecer-se numa capa de um livro uh, tal como foi importante para mim uh, na segunda edição do Erosão e uh, ser um, um retrato meu e que foi algo que eu cresci a ver uh, nos livros do Alberto, os livros de poesia dele e não só um, porque lia muito Alberto quando era adolescente também lia muito Alberto e, e, achava, e pensava um dia também quero também quero estar na capa do, de um livro meu ou de mais, porque não? <laughs> uh, e é esta coisa, não é? Da imagem, não é? Sou artista, isto é, é importante para mim, a fotografia é super importante para Sim, mim. Sim, é, até. Mas eu, eu, esta eu... foto já, romper, esta foto, só para terminar, esta foto já inspirou um outro trabalho meu, uma. Uma peça chamada Campeã Nacional de Dificuldade, que esteve na Galeria Municipal do Porto, numa exposição coletiva curada pela Marta Esperidião, e que se chamava Erro 417, Expectativa Falhada. E, portanto, era sobre a questão dos acessos, a questão da Black Excellence, a questão das exigências no desporto. Primeiro, a Escalada tinha passado a ser uma, um desporto olímpico naquele ano, 2021. E. Um, e a questão é que refleti sobre uh, quem abre as portas, de onde é que as pessoas partem, se partem do mesmo lugar, se não. E também refleti sobre várias situações que houve com mulheres racializadas, como a Serena Williams, um, Simone Biles, a Naomi Osaka. Todas elas tiveram situações de injustiça e de exigência por parte do público um, e, e que foram julgadas. Portanto, é também uma reflexão sobre. Não importa se tu já chegaste ao epítome da tua carreira, se tu és a profissão ou se tu és aquele desporto, não é? A, a, a Serena se Williams é o ténis. Uh, e tantas coisas foram tão complexas que ela, entretanto, saiu do ténis, não é? Entretanto, já passou um tempo, já aconteceram mais coisas e ela saiu definitivamente. Uh, portanto, ou pelo menos enquanto competidora, não é? Enquanto atleta. E. E portanto, é, achei que, que, pronto, que estas coisas conjugavam muito com questões de, de racismo, com questões de black excellence, com a nossa exigência, com quem tem os acessos, com o, o, estas mulheres chegarem a pontos altos na sua carreira uh, e ainda não poderem escolher aquilo que é melhor para elas, fora o modo como estas questões também mexem com a saúde mental de, de, das pessoas e como é que nós. Parece que não podemos, continuamos a não poder uh, decidir uh, o que é que é o certo e o errado para nós e quando é que é o momento de parar e de abrandar. Então, são muitas camadas. Claro que tem a ver com o livro, o livro é sobre esta condição feminina, é sobre o corpo, é sobre o trauma, é sobre o racismo, tem, fala de guerra, fala do aborto, fala de, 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 de relações familiares, fala de luto, fala de amor, fala de tudo, fala da vida. Então. É claro que, que tem muito a ver, mas para mim era também eu poder uh, mostrar uh, a estas meninas que isso é possível e para elas não terem de esperar a vida toda como eu tive de esperar para estar na capa de um livro. Sim. Um, e, e falando em fotografias, tiveste a, a exposição uh, no Porto? Em, em, Ou foi... seja, já foi há algum tempo. Há algum tempo, sim. Mas é curioso, porque a fotografia é também é uma, uma forma de arte, mas distingue-se do resto por ser algo estático, que é algo para ser apreciado, enquanto que a poesia, etc., é algo mais orgânico, digo eu. E como é que começou? Não sei. Não sabes? Como é que interpretarias como? a fotografia artisticamente? A fotografia ajuda-me, muitas vezes ajuda-me a escrever, ajuda-me a lembrar uma imagem fala mais que mil palavras não, não fala mais que mil palavras mas fala, não tem de ser assim, não tem de ser ou a imagem ou a palavra muitas vezes eu cruzo as duas um, e um poema também precisa de ser dito também, também é melhor se for uh, de, se for declamado se for lido em voz alta não precisa de ser declamado com um pouco de circunstância mas lido em voz alta é diferente de só lido na, na nossa cabeça ou partilhado ainda melhor mas a fotografia é super importante para mim eu adoro fotografia adoro ver fotografia adoro tirar fotografias e uh, e lá está tem tem outra uh, eu queria perguntar outra, outra coisa nesta outra magia <laughs> com certeza eu também uh, adoro tirar fotos não, adoro tirar fotos, as outras coisas ainda não a mim. Mas ia-te perguntar quanto a essa tua paixão. Na exposição havia uma certa correlação com a arte que já, que já foi feita ou uma essa exposição, desculpa, é que eu não acabei, acabei por não dizer. O que é Sim. que eu fiz? A Exato. minha peça era uma parede descalada. De hum. Pronto, é isto. E foi inspirada por esta fotografia que está na que é capa do Gis. Pronto, portanto, essa fotografia realmente é importante para mim, tanto que inspirou, fiz uma parede escalada, mas embora tenha sido feita para não ser escalada. Hum. Uh, mas uh, não sei se estou a confundir, uh, mas tinha visto um, um trabalho teu que, de certa forma, reproduzias o, o que já tinha feito, mas uh, estando a dizer lá. Hum, não é a mesma. Isso é o um Pessoal, talvez estás a falar. Não sei, é um trabalho mais inicial hum. em que são várias fotos em que eu vou recriando quadros e às vezes também fotografias. Hum. Hum, sim, já fiz várias coisas: Pietà, Vênus, de Botticelli, várias coisas. Hum. Tem uma... Cindy Sherman. <laughs> sim. tem um certo componente humorístico. Sim, como muito do meu trabalho. Uh, mas também uh, lá está bem, um, de certa forma, essa urgência ou essa necessidade de, de, de representar um, uh, o corpo uh, negro, nomeadamente também, uh, no, no, no que já foi feito, no que será. Um, então, tem, tem o seu quê de provocação, claro, sim. quando faço uma pietá em que o meu filho, o meu Jesus, é um menino branco. Sim. Uh, é uma provocação, claro. Transmite sim. uma mensagem, sim. sim. Um, Gisela, um, vendo a, a história até agora, um, nomeadamente a história uh, dos negros, um, gostava -te de perguntar qual é o perigo de um negro empoderado. <risos> <risos> e porquê é que é tão perseguido ou, ou tem sempre um desfecho tão... Uh, violento, tão desmerecido, talvez, não tem sempre. Sim, uh, Depende, claro que não. não sei se agora consigo generalizar assim tanto o que é a história do, dos negros, que história dos negros uh, tem, nós partilhamos traumas, não é e lutas, mas depois há muitas outras coisas que Algumas são parecidas, mas outras em que somos completamente distintos, não é? Conforme os, os países, não é? Então, hum, Estou a falar -se. Não sei qual é o, o perigo de uma pessoa empoderada. Hum. Hum, ela, é os perigos que ela, que ela passa, não é? Mas Sim. não é. É o medo o medo que, que existe nos outros, o preconceito, a discriminação, mas. Uma pessoa empoderada é uma pessoa que, em princípio, vai empoderar, não é? Hum. Uma pessoa negra empoderada à partida, mas não é também assim tão taxativo. Então, não sei, é muito, acho que é uma pergunta muito generalista. Desculpa, hum. se quiseres <laughs> fechar um bocadinho a pergunta, posso tentar responder, mas porque não sei, as pessoas negras também não são todas iguais, não, é? não são todas cheias de sabedoria e sensatez. Quando estão em lugares de poder não é? Depende de qual é que é o, quem é a pessoa E aí não, é, não tem a ver com ser uma pessoa negra Ou uma pessoa branca sim. Então não sei não, Mas respondeste a minha pergunta okay. <laughs> um, E Gisela O que é ser um ser ativo E qual é a sua importância O ser ativo uhum. Na sociedade Podemos dividi-la como Ativos e passivos um, Acho que sim porque há pessoas que estão à espera e há pessoas que vão atrás. Há pessoas que ativam e há pessoas que estão à espera de ser ativadas. Hum. Na tua. Se, se puder -te perguntar-te um, um, do que é um ser ativo, que para mim é, é uma pessoa que desencadeia e não é desencadeado. Um, qual é a sua importância? Eu não sei, eu não sei. Eu... Acho que todos nós temos alguém alguma coisa ou alguém nos desencadeou, Ninguém. Não é? Ninguém nasce já com tudo a saber tudo e a não precisar de ninguém. A... a ativação é sempre despelotada e nunca. Nós, nós vivemos em relação com os outros sempre, não é? Então acho que há sempre pessoas que nos inspiram, que nos mostram que já fizeram, que já foram mais longe que nós, depende de quem temos à nossa volta. Nós somos influenciados pelas pessoas que temos Sim. à nossa volta. Sim, nós somos frutos da nosso. Portanto, não... Uh, podemos ir além do nosso ambiente, não precisamos nos fingir a ele, mas eventualmente há, há um momento em que o nosso ambiente é uma escolha também. E então acho que aí as pessoas vão se influenciando umas às outras. Ninguém... Não acho que, para mim, uh, se eu consigo fazer coisas é porque alguém... porque li... Por exemplo, li e alguma coisa ali fez-me despertar partes de mim, Sim. Não é? que me ajudou, ou vi algo e pensei: ah, por que não? E comecei a questionar, ou conversei com alguém, ou alguém me mostrou algo, ou alguém me deu algo que foi uma ferramenta. Então, não não diria, não sei se, se funciona bem. Sim, acho que há pessoas que têm ambição e há pessoas que não têm, há pessoas que têm diferentes lugares de. de de vontade daquilo que é, portanto, aquilo que eu quero para mim, ou que eu viso Ou para mim, não espaços. tem de ser o que os outros viram para eles. E está tudo certo. Luta, uh, para mim, continuar a ter valor aquela pessoa. Uh, mas ela, mas lá está. Uh, tenho de eu tenho de ter uma relação com ela que faça sentido para mim, uh, naquele momento da minha vida e na continuação daquilo que é a minha vida. Senão, não, cada um segue o seu, o seu caminho. Porque isso depois é algo que nos influencia para o bem e para o mal. E depois nós, mas nós vamos gerindo, nem todas as pessoas que estão na nossa vida têm a mesma relação connosco e a mesma importância. Um, nem nós partilhamos as mesmas coisas, mas há um momento em que já convém que estejamos muito alinhados com as pessoas, connosco próprias e com as pessoas à nossa volta. Sim. Um, Defines-te como. Defines, não, a tua biografia diz que és uma um, ativista. Um, mas como é que ou, aliás quais foram as circunstâncias que despoletaram-te essa vontade de, uh, de ser uma voz uh, por assim dizer ou um, lutar contra um com, com, para uma causa aliás bom acho que são várias causas não é não, nunca pode ser só uma porque o que é só um é o sistema opressor <laughs> esse é que é um só um assim. Uh, capitalista, patriarcal, uh, racista, etc, todos esses um, Agora, um, bom, eu sou filha de uma pessoa que é, que é ativista É o meu pai, no caso uh, E acho que isso também me influenciou E depois é tu teres a... Encontrares as pessoas certas, as pessoas como tu E também teres passado uma série de situações ao longo da tua vida E pronto, e depois há momentos em que vais-te... Ou te juntas a alguém, ou, ou mesmo não te juntando, te juntando a alguém, mas no fundo vais sempre juntando, vais fazendo por ti, tentando fazer o bem, no fundo, não é? Um, tentar ajudar é uma coisa que eu gosto de fazer, seja a título pessoal, individual, seja a título coletivo. Só que isso depois também tem tempos diferentes, não é? o, o tempo disso em termos do, de do voluntariado mas já fiz muitos tipos de voluntariado mas é diferente o voluntariado do, do, do ativismo não sei em que sentido porque o ativismo também é um, aliás mais do que tudo é um é um voluntário voluntariado hum, não não é não não, um, é, um não é necessariamente não acho que não sei se é necessariamente assim hum. não sei se é necessariamente assim uh, porque hum, voluntariado, eu vou, estou ali, eu cumpro aquela função, aquele tempo, aquilo, e vou-me embora. Uh, e depois posso voltar, posso ficar um tempo. O ativismo é uma coisa que é para a vida toda, não, é, não tem essa temporalidade. A partir do momento em que tu começas, em princípio a pessoa não vai deixar de ser ativista, mas uh, Nunca pões muito canção. mais. Há muitas pessoas que põem a sua vida em risco. Um, Sim, ao, é ao longo dos anos vivos Existe um, Muitas vezes tu não sabes que Sequer quem são os voluntários Uma coisa muito mais uh, No background e, e há muitos tipos de ativismo Mas um, Não sei uh, Envolve manifestações Envolve um, trabalho que tu estás a lutar para também como tu queres garantir condições melhores para outra pessoa em princípio tu vais negociar que haja outras condições que não sejam um pro bono embora muitas coisas possas fazer em pro bono também mas vai haver um outro lado também não não sei explicar uh, e, e e normalmente Tu vais e fazes um serviço para uma associação, não pertences efetivamente a ela. Eu não sei até que ponto é que os voluntários têm de poder de decisão como uma pessoa que está numa associação muito tem, em que as coisas funcionam de uma forma muito mais horizontal um, e o espectro é muito mais abrangente. Não sei explicar, só sei que uh, o voluntariado, eu acho que é uma, é uma coisa que se faz, o ativismo também, mas. Acho que o ativista, o, at, o voluntariado, nem todas as pessoas que são voluntárias são ativistas. Uh, e acho que uma pessoa que é ativista assume ali uma coisa e não consegue não fazer, independentemente de, de tudo. E pronto, e é uma pessoa. E, não sei, não, não sei explicar. <laughs> mas acho que é simples, não sei. Para mim é, tão, é, tão, é muito claro, porque eu já fiz voluntariado muitas vezes e, e sou ativista. Então acho que a pessoa que faz voluntariado, o mistura. ativismo é uma, o é uma coisa que tu és. O ativista é uma coisa que tu és. Ou és ou não és. E voluntariado, tu podes ir fazendo. Tu fazes, não faço, agora decido, agora não. Vou. Pronto. Não é que no ativismo também não possas. Ok, agora preciso de um momento, mas é muito mais difícil. Sim. Não Sim. consegues, não. Sim. Não sei, se calhar deixe se também ao critério de quem é e de quem faz, mas eu quando fazia voluntariado não, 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 nunca me considerava uma, uma ativista. Acho que há uma questão aqui. Um, são questões diferentes, não te sou explicar. Obrigado, Gisela, pela tua resposta e o tempo passa e o tempo corre. <laughs> <Boa>. um... <laughs> Gisela, eu gostava de perguntar-te em, em tom de remate, uh, qual é o melhor conselho que já recebeste? É. No imensidão da tua experiência uh, <laughs> ou na tua imensidão de interações que vais tendo, porque sendo tu uma artista, uma ativista, uh, interages com imensas pessoas, uh, mas consegues lembrar-te de um conselho de uma conversa que tiveste que influenciou-te uh, para o resto da tua vida? Ou que tenha tido a importância que teve. Não sei, lembro-me de coisas que li, uh, há uma do pessoa que eu acho que é muito importante para mim, que diz agir é a verdadeira inteligência, portanto, que não, não que é preciso não basta sonhar, não basta imaginar, não basta, é preciso agir, é preciso tomar a ação, porque eu posso escrever 50 livros na minha cabeça, se eu não escrever, ninguém vai escrever por mim, não? ninguém vai, eles não vão acontecer. Um, e, e começar, começar. E estar acho que aparecer todos os dias, show up every day. Acho que mesmo e show up every day, aparecer todos os dias, estar presente e mesmo quando não estás pronto, uh, acho que isso é, é importante. Mas acho que, não sei, são muitas conversas muito, para muitas situações diferentes. <laughs> Mas acho que, que aquilo que hum, acho que é não desistir, acho que é assim, talvez a lição. É uma não, grande lição. A... Obrigado pela tua resposta, Zizela um, E pronto, gostava de que, que nos dissesses. Pronto, estás envolto em, em, em vários projetos. Um, sendo que há. Uh, um minuto. Uh, sendo que um, Agora estás a trabalhar uh, com o, o Blackface, uh, project, Black, Blackface Project Chama-se Blackface é um... Blackface, só, oh, sim, sim. Um, Para além disso um, para editaste isso... agora os dois uh, livros o gis e os Tendais mas também sei que este ano ainda estás a planear lançar mais um Não, estou a planear lançar mais livros estou... Há uma tradução do Audre Lorde, e de Sader, que estou a fazer que vai sair no segundo semestre e estou uh, a terminar um livro para a Sistema Solar e outro livro para a Penguin. De tradução? Não, o... livros meus. Ah, originais. sim, mas não, não serão este ano, mas já estão. Não, são, uh, em princípio, serão este ano, mas não tenho datas, então não quero agora estar a dizer <laughs> isso. É o que eu estou a trabalhar agora. O Dodger Lord já tem uma data marcada para sair. Agora, os outros ainda não têm. Ok. Obrigado, Gisela Casemiro. <laughs> uh, estivemos na Rádio Movimento, no MantraCast, com a convidada Gisela Casemiro. Uh, obrigado pelo, por teres aceito o convite. Obrigado. E não esperem o próximo episódio, porque nós também não.